Galera, antes do vídeo começar, mano, gostaria que você se inscrevesse no canal, que desse aquele like maroto e que ativasse o sininho, mano, pra você não perder nada aqui do conteúdo Microsoft. Se já se inscreveu, mano, se já deu like, vambora pro vídeo, né, rapaziada? Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de destruição policial no canal. Então já para tudo que você tá fazendo, se inscreva no canal, mete aquele dedão no like maroto pra fortalecer o corre e ativa o sininho, né, mano? Tem que ativar o sininho, você aí que eu tô vendo, hein? Mano, estamos aqui com meu querido Zóios Game. Tô aqui também com o Biruco Mistura. Meu Deus do céu. Só tem o tomador de Gadernal. O Estado Play. Ai, gente, tudo bem? Gabriel Mito. Oi. Iago Caetano. Cantando. Iago Cantando. Quem é Ribas, o Alec. O Zentinho 2000. Salve, galera. O Pef da Pifa Paf. Ah, oba, e o Milkshake da Morte. Salve, salve. Manos, o rolê hoje é o seguinte: o Zoião é polícia e o Ozetinho também é polícia. Eu e o Bilu, restante dos miliantes aqui, é o quê? É tudo formação de quadrilha. Passou de é dois. É tudo bêbado. Passou de dois é formação de quadrilha. Então, show de tá ligando meu dano simulação, mano. Deixa o like aí, vamos fortalecer o carro. O carro não, corre. Porque hoje o rolê vai ser insano. Partiu, vambora! Bora! Bora! Nossa, mas o polícia tá já se mataram aqui já. O meu dojão tá catando mais pneu do que tudo. Pode ir mano. Embora, pode ir embora. Dojão, ó. Eu tô falando dojão, isso é um caminho, tá ligado? Vou contar até três, hein? Um fui, meu Deus do céu. Olha. Bilu, cola aí. Vamos colar todo mundo. Anda junto aqui, Ozetinho. Tô chegando. Anda junto. Você vê ele vindo atrás aí, tu bato. Só esse roda e eu bato. Contrário. É o contrário. Sim, mas eu que tenho matapombo. É, tanto faz então. Ó o PF, olha o PF, Bilu. O PF tá saindo. Ô Zaim, Bilu! Eu tô viajando aqui, velho! Viaja muito aqui, não, pô! Opa, o Mago Mata Cachorro tá me matando! Tá te matando, velho? Deixa não! Ah, eu vou ter que dar uma fuga aqui! Nossa! Vai no Bilu, foca em um, Ozetinho. Ó o Zetinho vindo, mano! O Zetinho tá vindo! Cadê o Bilu? Vocês querem dar a chance de deixar o Bilu escapar? Não, você que deixa o Bilu escapar, foi atrás do Michael. Pelo amor de Deus, pô, foca em um só. Tá, então vou focar aqui no Bilu. Aqui, ó, esse aqui agora, ó. Zóio Game, menino matador de aluguel. Vai no Mike! Não vai, não! O Mike tá falando piada aqui com esse carro velho dele. Cadê? Vem aqui. Vou pegar ele na outra esquina. Carro velho, pô, mano, tirou meu caminho. Olha. Ai, bati de frente, pô. E aí, Zequinho? Sai, Zói! E aí? Olé! Todo mundo? Olha pra trás, Zequinho. Vou te dar uma chance porque você já bateu por conta própria. Nossa, mano, olha! Deixaram a bunda do El Camino parecendo um sorriso. Um sorriso. O carro tá feliz. Meu controle vizinho. Meu Deus do céu, Berg, eu não sei. Véi, esse El Camino meu tá derrapando muito. Tive que achar um buraco. Preciso de reforço no estacionamento. Estou chegando! Olha o popom dos caras, se liga! Você é mexicano conversando? É. Mexicano, meio espanhol, um negócio meio doido. Estão conversando. Ah, não, ele tá estacionamento não, safado. Pô, tá do lado de fora, tá do lado de fora. Meu Deus do céu, velho. É o Bilu, pega o Bilu. Olha o Zeche aqui perto de mim. Tá porra, doido. O Bilu tá escondido, velho, safado. Já tomei uma burdoada já nas costas. Nossa, era o Zóio, mano. Já tomou uma burdoada? Meu filho, também foi um cocô baiano. Mas foi uma lapada. Meu amigo. O Zóio vem. O Zóio vem. Pelo amor de Deus. O Zóio vem. O ED chegou primeiro, mas corre. O ED chegou primeiro. Você tá por onde? Vou aí te ajudar. Você tá por onde? Eu voltei pra trás aí na principal. Relaxa que eu vou fazer o inverso. Ai, quase. Pô, mano, vamos lá ajudar o Bilu, mano. Tô chegando pra massacrar o Bilu. Bilu tá com dinheiro. Ai, lá vem dois! Sai caramba, de mim! Caramba, mano, tão fazendo panelinha no Bilu, véi! É, vai sai de pé de mim! Isso é bullying! O Zóio vem com sangue no olho!
Tô dando um rolê nele aqui, Deus. Caramba! Ô, Zetinho, aí tudo deu mole, Zetinho. Nossa senhora, não, mano. Vou falar com você, viu? O moleque da morte. É bandido, ah, meu, você veio pra cima de mim, tá contra a mão? Que? Tá doido? Moleque da morte matou o cara. Eu tô passando aqui, eu tô querendo acelerar do jeito que eu não sei. Tá ligado? Ai! Ah, pefa! Aqui, pega o Rivas, pega o Rivas! Tá de sacanagem, né? Eu tô na minha mão, você não tem nada pra mão, mano. Ah, mano, pô, mano, se beber não dirija, viu, pé? Ah, por isso mesmo, você que está errado, se beber não dirija. Você que tá errado! Eu tô só o Rivas! O que é que eu te fiz, uai? Sai fora! Eu não gosto dessa Mercedes aí, não. Ô, Marco, tu não reparou que eu tô na mão certa e você tava na contramão? É, pensando no que você falou, eu tenho razão. Vai me matar, Mike. Vai te matar, Bilu? Vai, Zé. Deixa não, Zé. Não. Eu não sei onde é que você tá, velho. Eu tô só dando roletado. Principal, Zé. Zé, matar, não tô conseguindo andar. Luquinha, acho que já era, hein. Luquinha, acho que já quase era. Acho que o Bilu já era também, hein. Meu Deus do céu, velho! Você é louco! Nossa senhora, velho! Sai, Zóio! Meu Deus do céu, velho! Eu tomei um susto na hora que eu vi quem mata cachorro ali! Eu tô distribuindo porrada em todo mundo. Não, eu tô andando. Ah, é? Você tá andando? Beleza. Oh. Vou fazer você ficar gelado, alijado. Ô, velho, o Zóio chegou a acertar meu meio aqui, velho. Eu já distribuí porrada em todo mundo, filho. Menos em mim. Só um totozinho. Zé, time deu no rim? Meu carro tá andando, ele fica morto. Meu Deus, sai! Oi, mano! Os meus amigos tá dando em mim burrai, velho! Sai, Zetinho, sai! Nossa senhora, tomei agora pra dentro. Acabar de destruir esse azul aqui, ó. Já era. Acabar de destruir esse azul aqui. Tem inimigo? O Dé é fuga. Ai, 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 meu Deus. Ai! Sai, Zóio! Cadê o Zetinho? Tô atrás do Maicon aqui. Nossa, mano, o Zetinho tá só dando um... Vai embora então, vai embora que eu tô te vendo. Ô, Riba. Vaza. Meu cê Deus do céu. É o quê? Você bateu muito aquela hora que vai. Ai, não rodei. E bateu, gente. Bateu. Bateu, vambora. Quem bateu? Ah, velho, eu bati de frente. Olha o zóio, Pedro. Nossa, aí. Mano, eu tô dando PT em mim mesmo, velho. Que coisa feia. Nossa, se eu pego esse aqui, hein. Preciso de um bambulinho, Tá, bambuli não, pacote de arroz. Mano, cadê o Bilu que eu quero terminar uma saga? Ali, ali o Mark já começou a dar PT ali. Não, tá todo mundo já miado. Já tá mesmo? Eu não. Ah, aqui não me acertar nenhuma porrada não. Ah, tá, onde é que o... Cata barata. Cata barata, quer dizer. Cata barata. Sai fora, doido. Ah, o estado bem daqui. O Jake da morte tá com o carro do Microsoft, ele é mó bonitão, velho. Ó, se liga só. Caramba, curtiu o carro aí, moleque da morte. É. É a vida. Dá um zoio aí, doido! Dá um zoio aí, véi! Corre, véi! Ele não me pega mesmo. Ô, Ribinha! Nossa, olha onde é que eu bati, véi. Rapaz, falta pouquinho, uma porrada. Pô, mano, eu dei 100% no motor, véi. Olha. Vou pegar o estado do play, Gabriel já era, Gabriel tá morto. Fica. Já era, Gabriel. Gabriel não tá nem andando de. Não, eu já dei 100% no meu motor sem você me bater, véi. Eu não tô trabalhando, e aí, baratinha? Nossa, meu Deus do céu! Aí não teve nada pra fazer, não. Agora acabou de arrebentar. E eu nem sabia que era ele, hein? Nossa, olha! Nossa, tá se batendo em mim, mano. Em mim. Opa, Zóia. Caramba, mano! Deu 100% de direção, 100% motor, 100% reais, 100% transmissão. Já foi, acabou. Matou, já foi essa porrada final. Matou a barata? Não, acabou me matando também. Nossa, mano, o Zóio deu em mim um fatale. Não, tem mais um. Aí você achava que tava ruim, agora ficou assim. É pra sair da rua, tava me atrapalhando. Não aguento nem fazer, porra. Agora o Bilu tá morto também. Agora só falta ele. Filho, aqui, o meu carro acelera. O meu carro acelera. Quem tá morto fica parado. Quem tá morto fica parado. Caramba, fica parado. Fica parado. Eu acho que foi tempo recorde isso aqui. Pega o pé! Ô, Zóio, já tô morto. Você tá pra garantir. Só pra garantir. Uai, você também foi já, Bilu? Olha como é que tá meu carro, galera. Se liga. Olha. Também. Tá faltando quem? Agora pegou embaixo. Tá falando no milkshake.
Tá faltando eu também. Uai, o Ribas também já deu PT, Ribas? Já deu PT em quase todo mundo, filho. Caramba, ó, tem um Iago. O Iago tá passando voado aí. Não, vou ligar aqui o drone, galera. Aqui é polícia, tá, aqui é polícia já. Eficiente. 24 tô atrás de dois aqui, tô atrás de dois. Você tá por onde? Pra eu mostrar pra galera. Vamos vazar então. Imita um repórter aí, imita um repórter aí, Bilu. Ih, tá, tem alguém vindo aqui, ó. Me deu imagens, imagens. Nossa, prende, Zetinho. Imagens, imagens. O cara passou no meio de mim. Me manda imagens aí, tá ligado? Eu quero imagens. O Zetinho, eu tô vendo o Zetinho, pera aí. Zetinho, o Zóio Game tá aqui, atrás de quem? O cara tá invisível, mano. É, e ele deu sorte que ficou invisível. Aí o Estado aqui, ó. O Estado tá aqui, gente, ó. Já tá morto, já arregacei a barata. Já. Vai aí, quem que é o repórter aí? Me vê imagens. Eu quero imagens, imagens. Me dê imagens. Nossa, mano, o Zóio tá perdoando nem um trevatar, viado, olha. Você é louco. Cara, né, trazer, que voa não, o Zóio joga os trevatar pro alto como se fosse papelão. Pegou! Ninguém, ui! Pegou de frente! Peguei de frente, peguei de frente! Tá, mais tá indo atrás do humilhante! Meu Deus do céu, esse tá morto! Esse já era, olha! Zetinho, Zetinho. É agora, Zetinho. A perseguição em velocidade! Ixi, mano, o Zóio Game já pegou! Nossa. Ele já mostrou a ferramenta! Tô chegando! Aí, tá de frente! Aê, nossa morreu, senhora, véi! Matou os caras. Tá, tá faltando quem agora? Tá faltando quem? É o Peffer. Aqui, ó. Achou o Peffer? É os dois andando junto. Peffer, moleque da morte. Eu quero imagens, eu quero imagens. Me vem imagens. O Zetinho tá atrás, o Zetinho tá atrás do Peffer. Jesus, toma conta, se liga. Eu tô atrás do moleque da morte aqui, ó. Tá vindo matar cachorro. Nossa senhora! Só que o Zetinho é muito ruim. Bandido, tá você... não dá imagens, não. Não falei não, tá? Troca pro canal do Zóio Game aí, cadê? Cadê o Zóio Game? Eu quero imagens do Zóio Game. Onde tá o Zóio Game? Tá indo pra principal, tá indo pra principal. Tá na principal. Batei na rabeta, indo pra principal, indo pra principal. O nosso helicóptero persegue o Perfect que tá dando fuga na polícia adoidada aqui. Eita, nós, Berg. Aí eu te pergunto. Aí, tamo na principal. Aí eu te pergunto. Eita, tô vendo o Zóio. Só falta o moleque da moto, só falta ele. Principal. O Perf tá atrás. O Zetinho tá atrás do Perf. O Zetinho tá atrás de mim. Eita, nós, mano, é agora, hein. Tô sofrendo nada aqui. Tá passando reto nas coisas, Zetinho. Ô, Zetinho, deixa de ser burro, soldado. Tem que ser dois em um. Tem que ser dois em um, mano. Mata! Combate. Eita. É o cabo rola cansada. Um só. O bicho tá andando ainda. É, mano, porque o Zetinho tá aqui pra brindar. Fica lá brincando. Não, é porque travou aqui. Eu, se eu fosse o senhor, eu despedi esse cabo aí, viu, Zóio? Não, vou mandar embora, pô. Eu despedia. Não deixava, não. O cara tá deixando você sozinho aí, ó. Atrás do Mustang. Jamais! Eita, o Mustang indo embora, viado. Não, sozinho fica difícil. O Zetinho era pra estar aqui vindo de frente. Aí ele. Eu voltei, tô atrás, vamos atrás. Ixi, mano, como é que os caras tá fazendo a curva? Levando o poste, levando é tudo. Se liga nas imagens, imagens fortes pra vocês. Me dê imagens ao vivo. Imagens fortes, mano. Os olhos estão atrás de mim, velho. Na moral. Eita, agora ele foi até do pé. Acho que o cabo foi até do pé. Ah, não, ele desceu, saiu da frente. Nossa, mano, o detalhe que o Zóio bateu na árvore também. Eita, e agora? Ixi, agora é ataque soviético. Meu Deus do céu. Vai nos dois, agora. Acabar, se acabar aqui, se acabar o PF, acabou, hein? Se acabar o PF, acabou. PF, eu sei que tá no rolê, PF. Vambora. Tem. Segura. Vambora. Segura. Tá segurando. Tô segurando. Vai. Nossa, agora deu PT, né? Mas já era. Mais não. Só pra confirmar, calma aí. Como é que tá, Pé? Foi pro Todd? Foi. É, galera, Meliante foi embrasado aí. Quem ganhou então foi quem? O Zetinho, tu ganhou, ué. Eu ganhei? Ficou por último, mano. Mas eu? Falta eu! Ô, Tanso, tem um aí que ficou por último, não foi? Foi. Mas você falou que foi o campeão do rolê. Demorou? Mano,
Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês. Não se esquece de passar lá no canal do Zóio, no canal do Bilu lá e falar que veio por mim. O link deles vai estar aqui no, na descrição. Logo, logo também, acho que vai estar o do Ozetinho aqui, mano. Então corre lá também, fala que veio pelo Microsoft, beleza? Vou ficando por aqui, um forte abraço pra vocês. Fiquem com Deus, até a próxima e falou!